A passagem deles aqui em frente à Serra da Agonia. Para as igrejas que pertencem. Esta vai para a Sé e aquilo é para a igreja de Santo António, lá para cima, para a ver.
Não adianta. Quem é que deixou sair da creche esta hora? Quem é que deixou sair da creche esta hora?
Obrigado.